nada do caralho, né? Só tá cheio de mancha verde, né? Da folha, né? Quebrou alguma coisa? Quebrou as elas. Sério? Foi. Cadê? Quebrou uma. Cadê quebrou? Graças a Deus, mano. Calma aí, não perdeu nada, não. Deixa eu ver aí. Quebrou o que nele aqui? Essa é a hélice e comeu essa daqui. Eu tô cheio de queimado da porra. É bom a gente abortar a missão agora e voltar. Vamos nessa? Vamos. É. Vamos cair. Vai, pobre aqui. Oxe, foi mal. Segura aqui, por favor. Obrigado, né? Ó, a câmera que eu tô gravando. Filipinho, seu drone acabou de quebrar. Caiu. A primeira queda do drone. Pra tudo ter a primeira vez na vida, né? Ó a cara dele. Vamos filmar. O bicho fudido, depois da cara do drone, não vou deixar você pegar no bicho agora não. Ele se fudeu.